Vamos lá pra cozinha, ai que delícia, momento maravilhoso. Momento que a gente vai aprender a fazer uma pescada de um jeito bem diferente. Pescada amarela com molho de acerola e limão siciliano. Mariana Pelosio, tudo bom, linda? Bem-vinda! Saudade de você aqui no Revista. Linda tá você, tá muito obrigada. Bonita. Linda é Alice, né? Até uns dias atrás eu tava com mais barriga que você. Tá. Uhum. Eu tô insuperável ultimamente. Ganhei do Evaí, ganhei de todo mundo aqui no estúdio já. Saudade de você aqui com a gente. A gente se encontrava nos corredores, mas aqui no Revista, ao vivo. Eu adoro, estamos só de volta. Que eu venho. Ah, delícia ter você aqui, viu, linda? E eu achei isso incrível, porque eu achei a ideia maravilhosa. Deve ser uma combinação de sabores ao mesmo tempo que surpreendente e deliciosa. E agora, no final do ano, eu não sei a sua família, mas a minha família acaba fazendo comida pra três natais, né? Não, meu pai tinha uma frase que eu amava, assim. Ele falava, quando ele via a mesa, né, aquele monte de comida, ele falava, temos comida para um exército. É. Exato. Dava pra chamar todo mundo. A avó do meu marido, dona Cacilda, beijo, eu não sei de onde ela tira tanta comida. Porque a gente tá assim, no meio da ceia e ela vai trazendo mais coisas. Assim, onde tá guardado, você, né? Tem três geladeiras a mais, exatamente, né, mas é uma delícia, né? Boa fartura dessa época mesmo, né? A gente se acaba. Mas eu acho que tem que ter mais consciência, sabe? Ah, não pode deixar sobrar, jogar fora nem pensar. Se tá lá, tem que comer. E uma outra coisa que eu acho que é o seguinte, a gente compra muita fruta, sobra muita fruta, então acho que é legal a gente também aprender a usar as frutas pra fazer outras coisas. E também variar as carnes, porque nessa época os peixes ficam muito mais baratos. E além de tudo, a gente tem essa época de calor que pede uma comida leve, né? A gente fica nessas comidas pesadas de final de ano muitas vezes, porque os assados são tradicionais, mas são carnes pesadas, carne de porco, etc. Sim. Né? Que muitas vezes não promove um bem-estar depois da comida. E o peixe não tem erro, né, gente? Não, não. E é exatamente isso. Eles acabam ficando mais baratos, é fácil de fazer. E quando... Na minha família a gente reveza, né? No Natal a gente passa com a família do marido, no outro ano é com a minha família, a gente vai trocando. No Natal do ano passado, em casa, eu, minha mãe e meu pai, a gente combinou de fazer entrada, prato e sobremesa. Tá. Não fazer aquela comilança, fazer, sabe? Aquele menu mesmo. Exato. Menu pensado, no dia 25, não sobrou comida. Tá. Então a gente fez de novo o almoço, renovou. Ah, legal. É gostoso. E não sobra, né? É. Fora que todo mundo no Natal tem um piriri, né? Depois no outro dia. Verdade. Tem, né? Porque é aquela comida toda em cima da mesa que não cabe na geladeira, não guarda. E aí acaba comendo a criançada toda no outro dia. A gente fala assim, ai, comeu demais. Não é comeu demais, comeu aquela comida que ficou... não tava bem acondicionada depois. Exatamente. Mas tem que tomar esse cuidado. E o cuidado também que se sobrar muita coisa, encontre formas de reaproveitar. Exato. Tem bolinho, tem arroz misturado, tem lanche, um monte. É, né? Dá pra brincar à vontade com esses ingredientes depois. Mas acho que depois tem que pensar nisso assim, dá pra condicionar na geladeira, então tá é o tanto de comida que vai fazer. Não dá, então calma aí, gente. Beleza. Vamos então para os ingredientes. Vamos. Ó, para fazer essa pescada amarela com molho de acerola e limão siciliano, você vai usar 1 quilo de pescada amarela, que vai servir quantas pessoas essa receita no final? Nossa, 1 quilo dá para servir pelo menos umas 8 pessoas. Ah, legal. É vai grande. Render bastante, porque tem acompanhamentos também, sim, sim, né, e tal. Então, 1 quilo de pescada amarela, 0,5 quilo de acerola. Tá na época, acerola? Tá na época, acerola. Ah, que bom. Então aproveitem. Sim. 2 xícaras de água. Sim. Suco e raspas de 1 limão siciliano. Sal a gosto. 1 dente de alho. Tomilho. Delícia. 2 colheres de melado de cana ou açúcar mascavo. E azeite. Falando em frutas da época, muita gente tem o pé de acerola em casa e não dá conta, né? Exato. De comer, de congelar, de fazer suco, enfim, fazer polpa. Uhum. E é legal ter essas ideias, porque a acerola dá muita, né? Muita. É uma fartura maravilhosa. Esse molho... te cortei. Não, não, pode falar. Esse molho dá pra fazer com jabuticaba. É, eu ia te perguntar justamente isso. Se dá pra fazer com outras frutas. Pitanga, dá. Fica bom? Fica maravilhoso. 3 pitangueiras na minha casa, estão todas carregadas, a gente não tá dando conta. Dá super. Ai, que bom, vou fazer com pitanga. Eu até então trouxe aqui, eu não vou usar essas mais verdinhas, acho que é importante falar isso. Usa as mais vermelhinhas. Mas
entretanto, contudo, todavia, use umas mais verdinhas, porque elas são mais azedas. Ah, então dá esse contraste no olho. Contraste. Eu até trouxe que nessa época a gente também começa a encontrar as amoras, né? Essas coisas gostosas que não dá o ano inteiro. E também dá pra fazer esse molho com amora. Sabe que meus cachorros começaram a gostar de pitanga, né? Cai tanta pitanga do pé que eles começaram a comer. Deve ser divertido também, né? Eles adoram. Eles fazem a limpa ali no quintal. Então tem que colocar pra ferver. Dá uma fervidinha. É, porque é mais fácil pra bater. Mas é jogo rápido. Eu vou deixar aqui entre uma dica e outra. Eu vou deixar a... E aqui seria qualquer fruta. A jabuticaba também, você vai fazer do mesmo jeito. Vai deixar ela esquentar um pouquinho pra gente poder bater no liquidificador. Tá. Se fosse a pitanga, também. E a mesma coisa que a gente vai fazer com a acerola. Tá. A acerola dá muito certo pra usar como molho, substituir molho de tomate. Então você tá... E trata como se fosse um tomate. Esquece Verdade. Que é uma fruta. Exato. Mas não precisa tirar pele. Não. Você vai bater, a gente vai passar no... Como ela tem aquela... Não dá pra tirar semente a aqui, semente, né? A semente é pequenininha. Não, gente, é um servicinho de 2 anos, né? Você sim, vai tirando. Sim, trabalho escravo. Então dá pra peneirar. Tá. E cê... Depois que bateu, peneira, aí já elimina a pelezinha, exatamente. O que tiver. Ó, é só uma ferventada mesmo e eu vou passar pro liquidificador. Tá. Ela. Passou. E você bate com essa água mesmo? Um pouquinho dessa água tá. mesmo. Então, vou passar por aqui, direto para o liquidificador. Então, a água já estando fervendo, como era o caso aqui, coisa Sim. de 3 minutos o suficiente exato, que você botou ali. Exato. Se você quiser até, eu vou só jogar um pouquinho dessa água para fora. Uhum. Isso é mais fácil pra gente. Se você quiser ainda ser mais rápido, você pode deixar assim, deixar ferver, sei lá, uns 5 minutinhos, mas não precisa, porque é só pra ela dar uma amolecida e a gente não... Não é pra cozinhar exatamente, não, só pra dar não, uma quebradinha no, não, no durinho dela. Vai voltar, exato, vai voltar pra ela reduzir pro fogo. Se a gente não fizer isso, a gente vai precisar de muito mais água pra poder bater. Entendi. E aí o molho vai ficar aquele molho ralo. Uhum. Então bora lá, sobe o som, Gal. Felicidade é viver na sua companhia. Felicidade é estar contigo todo dia. Felicidade é sentir o cheiro. Pronto, inicialmente como se estivesse fazendo um sucão. Exato. Meio cozidinho. Um suco cozido, suco quente, uma sopinha. Só que com pouca água, por isso que tem que dar essa ferventada. Obrigada. Pra passar na peneira, exatamente, né? Exatamente. E aí na peneira já vão ficar as pelezinhas, as sementes Exato. E afins, né? Bom, eu tenho um aqui já... Porque como a gente usa pouca água, isso é importante, senão o seu molho vai ficar aguado. Tá. Então é pouca água, é mais como fazer um purê. Eu já tenho um já batido, adiantado aqui. Ah, já tá peneirado Sim, esse. Então tá. Enquanto esse daqui a gente termina, né? Não vamos jogar fora. Aí eu vou pra panela. Eu vou pra panela com alho... Tomilho ficou do lado de lá, peguei. Alho, tomilho, azeite, sal e melado de cana. Olha, vai dar aí, aquele toque exato. Adocicado. E aí eu posso tirar essas coisas aqui? Você não vai mais Pode, usar, né? Pode, obrigada. Imagina. Tô aqui pra ajudar. E aí... Paulão. É mais ou menos assim, obrigada. Vai muito, muito, muito do seu gosto, porque eu gosto de coisas assim... O salgado com o doce, o... Essa mistura, né? Surpreendente na boca, assim. O quente com frio. Então, vai do seu gosto. Se não quiser colocar melado de cana, não mistura precisa. Mistura de texturas, temperaturas e sabores. Eu adoro. Manda mais um beijo. Mandei pra Cris, tá fazendo aniversário hoje. A Leca também. Beijo, parabéns. Eu falo que dezembro tem uma quantidade gigantesca de aniversariantes, né? O mês pro pessoal fazer aniversário gente, também. Porque quem fazia... Aniversário na escola, já não tinha mais os colegas, né? É o que eu faço com o Theo, é o que eu vou passar com a Liz. Oh, né? Gente. Eu fico com dó. Só na minha casa tem 3, então. Não sei se a Liz nascer agora em dezembro. Pois é. Teremos 3, Eu fico senão... com dó, Mas janeiro não alivia muito, não. Começo não, do ano né? é igual. É. Mesma coisa. É meu irmão de janeiro, tadinho. Nunca fez festa na escola. Trauma. É. Coloquei o alho Você e o tomilho. Colocou o alho com o azeite e o tomilho. E o tomilho. Porque o que vai acontecer aqui é que a gente vai reduzir. Então, a gente vai deixar ele aqui. Reduzindo e já saborizando, Exatamente. Tá. Eu vou colocar o salzinho, acho que o sal eu larguei do lado aqui. De lá também. Pronto. O sal e o melado já vão aí também? Já.
Enquanto reduz tudo. Tá. É daquele tipo de molho que vou daí, sem medo de ser feliz, você pode esquecer ele aqui. Vou pôr uma colherada. Ele vai dar uma engrossadinha. Exatamente. Então, enquanto reduz, eu dou um recadinho e já volto para a próxima etapa. Quero saber como fazer a pescada. Perfeito. Tá? Você vai dar aquela temperadinha básica? Na pescada? Na pescada eu ou não? Eu te espero porque a gente faz a tempera na frigideira. Tempera na frigideira, que legal. Super prático. Tá bom. Agora, além da pescada amarela, Mari, dá pra fazer com outros peixes? Se eu quiser fazer com sampeater, por exemplo? Dá, e dá pra fazer com porco. Que fica muito bom. Que carne delícia. Vermelha também fica super bom. Dá pra variar bastante, então. Muito. Não só nas frutas, né? Como ela já falou, mas nas carnes também. Ai, que delícia. Bom, voltando pra cá. Ó como já fica a textura do molho. Nossa, olha que delícia, rápido, né? Super. Beleza. Não tem muito segredo. Tá. Agora a gente faz o peixe. O peixe. A gente tava falando, dá sim pra fazer com qualquer... Tô colocando azeite, tá, gente, aqui. Tem algum peixe que não dá certo grelhando assim? Que é peixe mais de forno, que... Pra comer com esse molho ou grelhando assim? Grelhando assim. Peixes que são que não são tão tenros. Deixa eu pensar. Peixe que não dá certo. Dá pra fazer com salmão também? Dá. Esse molho? Dá. Fica com bom, esse molho, hein, dá. Com salmão grelhadinho. Eu acho que não, peixes que são... Tipo, bacalhau tem que tomar muito cuidado, dá certo, mas tem que tomar cuidado com a temperatura da panela. Então, peixes... Pode mas manchar, peixes, né? Assim, de poças, dá certo. O que tem que tomar cuidado? Tô só esperando... Bom, já sim, tá quente bem. Aqui. O que tem que tomar cuidado? Quando a gente não coloca a... Ah, beleza. A temperatura da panela, isso vale pra qualquer carne. A temperatura da panela tem que estar alta. Uhum. Tem que estar alta pra gente poder selar. Vai usar alho? Não, aqui já acabou. Melado também não, né? Depois que selou essa a proteína, o peixe vai ficar mais durinho. Então é mais fácil de você fazer ele assim. Os peixes são até mais fáceis do que as carnes, né? As carnes, tem carne que se você colocar na frigideira pra fazer tipo um bife, esquece, ninguém vai conseguir comer, né? Vai solar, legal. Vai. Mas o importante é trabalhar com essa temperatura alta. Esse peixe, como ele tá altão, assim, grande, até vou colocar uns pedacinhos menores aqui, ó, que estão mais fininhos. Ele não é um peixe que vai ser rápido, assim, da panela aqui. Não. Porque não é um filezinho, é uma aposta. Sim. Você pode fazer de duas formas. Sela ele na frigideira, deixa ele temperadinho e termina no forno. Uhum. Ou, o que eu gosto muito de fazer, continua na panela, mas tampa. Ah, você abafa e garante o cozimento dentro. Frigideira normalmente não tem tampa, né? Até a gente fala, né? Toda panela tem sua tampa, menos frigideiras. Algumas tem, mas a maioria não. Você pode colocar outra frigideira por cima. Tá. Que daí tampa. Então pega uma tampa de uma panela do mesmo diâmetro que pode funcionar legal também, né? Eu coloquei sal. Uhum. E eu vou colocar limão. O que é importante a gente lembrar? E é uma dica que às vezes as pessoas não sabem. Todo ácido potencializa o sal. E o sal potencializa o ácido. Então sabe que ele... Você fala assim, nossa, mas eu nem coloquei tanto sal e ele tá tão salgado, o que aconteceu? Ah. Ácido. Ah, ele potencializa? Sim. Aí a sensação na boca é que tá super salgado. Então cuidado com o sal. Quando você vai usar, tipo, limão e sal nas coisas, tem que tomar cuidado. Eu só tô colocando limão agora, porque era o que a gente tava falando. O que dá certo na frigideira e o que não dá? Se eu coloco o limão muito antes no peixe e tento fazer ele na frigideira, o limão dá aquela abertura, né, no peixe. E acaba que vai se desfazendo a hora que você coloca na frigideira. Entendi. Ó, deixa eu abrir o nosso post aqui do prato de hoje. Assim, o pessoal já vai mandando aqui as perguntas. Vamos ver. Ah lá, sim, a Tuane tá dizendo, nunca tinha visto um molho de acerola diferente, parabéns pela receita, olha que delícia. A Dani quer saber se filé de frango fica bom com esses ingredientes também. Ó, o filé de frango vai ficar bom com o limão, com o sal, com o tomilho. Eu não acho que ele fica tão bom com um molho de acerola, mas usa acerola pra fazer um vinagrete. Ah, e entra no lugar do tomate. Exato, ou uso tomates, a cebola e a acerola no meio, picadinha, que fica uma delícia. Porque eu acho que o peixe, o frango, não tem um gosto tão marcante, né? Então vai ficar... Entendi, não vai gosto ter um contraponto todo... Acho que não tem tanta graça. Tá. Mas usa pra fazer vinagrete. Não pode ser nada que se sobressaia muito exato, em cima assim, dele, entendi. Então é legal com peixe, com porco, porque tem um gosto mais marcante, né? E contrapõe com... Um molho tão diferente. Eu trouxe aqui, deixei aqui só aquecendo, tandam,
Um peixinho pronto, que delícia, né? Morro de medo de deixar grávida com vontade, gente. Então, gente, não faz. Não deixa com vontade. Posso montar o prato? Como deve, eu estou de deve. Tempo enquanto aqui? Você vai montando, tá. Eu dou mais um recadinho e volto pra experimentar, pode Combinado. Ser? Combinado. Ai, que delícia, meu Deus. Isso tem, vai ficando pergunta pronto. Não tem, tem alguns comentários aqui, ó. A doutora Alexandra dizendo que o prato da mãe dela era pescada, que Ai, ela fazia todo que fim delícia. De ano, que o papai dela pescava ainda, que legal. Olha só. Gostoso, né? Ai, que delícia. Muito bom. E aí faz essas maravilhas, como a gente tá vendo aí na sugestão, né? Nada com uma chefe pra fazer aí uma obra de arte como essa. Aliás, a Mari já esclareceu a dúvida que eu tava, né? Pra saber se aquilo é um purê de mandioquinha ou não. É um purê de mandioquinha, sim. E aquela parte roxa, que tá lindíssimo, é um purê de batata doce roxa, né, Mari? E a gente tava... Inclusive, a gente já mostrou receitas aqui no Revista com essa batata doce, que não é tão fácil achar, mas não é impossível, né? Não. E fica lindíssimo, né? Pra uma ocasião especial, vale muito a pena. Olha aí, é esse purê. Olha que bacana. Fica bonito no nhoque também, fica maravilhoso. Vamos lá, vamos voltar pra essa mesa maravilhosa aí. Gabi, que perfume é esse que tá no estúdio, hein? Nossa Senhora. Judia de mim. Judia vamos? Mesmo, vamos nessa. Vamos nessa, porque tá cheiroso esquece demais, de mim, Mari. Que delícia. É cheiroso, dá pra inovar nesse final de ano, fazendo um peixinho. Olha o prato lindo que ela fez. Vou só finalizar aqui, com as raspas de limão siciliano. Com as raspas de limão. Que chefe, né, Gabi? Ai, que faz uma diferença enorme no molho e no peixe. Uhum. Assim, poucos ingredientes. Então, eu gostei da simplicidade rapidinho. Do prato. Muito. É, eu acho que tem que ser. Meu ele é simples do limão e surpreendente ao mesmo gente tempo. Do céu. Maravilhoso. Gente, eu acho que tem que ser porque as pessoas têm... Dificuldade, né, de ir pra cozinha, não tem tempo. Uhum. Né? Então tem que ser E outra dificuldade prático. Que eu posso falar por mim uhum. é essa coisa de você inovar nos ingredientes. A gente tá tão acostumado com aquela coisa do automático, das coisas entrando no carrinho sozinhas quando vai no mercado, é. Que é difícil a gente olhar pra uma acerola e falar, ah, vou fazer um molho com peixe. Né? E aí a gente tem ideias tão inovadoras assim e a gente consegue trazer Acaba pra nossa acerola, vida. Acaba comprando a acerola fica ruim, né, uhum. em casa. Deixa eu... Ai, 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 vamos comer. Não dá pra perder, né, gente? Num momento assim, hoje. Esse peixinho. Tum, dum, dum. Desfiando tem, sozinho. Tem pouca espinha esse peixe, mas tem, hein? Tá, vamos ficar atentos. Pelo amor de Deus. Engasga a Regina ao vivo, Deus me livre. Né? Nunca mais eu apareço em lugar nenhum. Em lugar nenhum, né? Não, pelo amor de Deus. Gente, e peixe gente, tem que é ter bom. Espinha, gente. Esse negócio de ficar tirando espinha de peixe toda, né? Ensinar Nossa. As crianças a comerem, ver como é, acharem a espinha. É, eu tem confesso que eu tenho a maior preguiça de tirar espinho do peixe. É. Mas é necessário. É melhor Sim. que engasgar. Segurança, né? Mas aqui até agora não apareceu nada, não. Essa pescada Dei sorte não por tem. Enquanto. É, são uns filés grandes, né? Nossa, esse peixe chega até 1,5 metro, 1,30 metros. Nossa, é um grandão, peixão. É, peixão. E os espinhos são grandes, isso é fácil. Então isso é bom, dá pra tirar fácil. Dá, fácil. Dá, né? Daqueles, tipo, sardinha, né? Nossa. Gostaram? Tá incrível. Nossa, tá maravilhoso. Muito bom. Ele é tão surpreendente que é difícil da gente descrever assim, mas ele tem um azedinho de leve no fundo. Eu achei adocicado muito pouco, mas é um equilíbrio de sabor tão perfeito com o sabor do peixe. Mari, fantástico. Passa seu contato aí, muito meu amor. Bom. Tá demais, né? Tô no restaurante Duas Terezas. Sigam lá pelo @duasterezas. Telefone do restaurante 2548-2164. Nossa, que delícia. Espero vocês por lá. Fico no Butantã, fazendo várias coisas. Entre elas, um prato colorido. O Paulo me perguntou agora há pouco, quer guache pra fazer o prato igual? Parece uma aquarela. Parece, né? Uma pintura. Muito obrigada. Não dá vontade de parar, não, viu? Mas eu vou encontrar esse prato já não para, não. Eu não vou parar. Para, não. Nossa, que Mari, coisa obrigado. Boa, gente. Obrigada, gente. Mari, volta logo, hein? Só chamar, vem. A gente não se vê até... Boa hora. Obrigada, e um Feliz Natal. Acho que engraçado pra você. Da boa hora. Eu amo isso. Eu boa amo. Hora. Obrigada, viu, minha linda? Nossa, arrasou. Mas arrasou demais, gente. Que sabor delicioso. Nossa, eu imagino que esses purês também devem ficar muito bom. Que molho maravilhoso. Gente, façam, hein? Até com a carne de porco, tô imaginando que ele também vai ficar maravilhoso. Muito bom.